Bia, Clarabella, hoje é dia de mercado. Vocês querem ir comigo? Sim! Então vem se arrumar, vem! Clarabella tá aqui brincando de Arca de Noé. Olha que bonitinho. A mamãe comprou umas coisinhas. Vai fazer macaco engraçado. Uau! Abacaxi, que lindo. É uma faixa de cabelo. Acho. Sim. Ai, que linda. Assim. Olha que linda, pessoal. Agora vamos pro mercado? Vamos. Já vou. Então vamos, vou pegar a Clarabella, pegar a nossa bolsa. Vamos colocar aqui o bebê conforto da Clarabella. Bito, vai aonde? Vamos prender o cinto de segurança porque é muito importante. A Bia tá ali, na cadeirinha dela. E a Clarabella aqui. Agora vamos, a mamãe vai na frente com o papai. Acabamos de chegar no mercado. Eu vou pegar aqui a Clarabella, a Bia já saiu do carro. Vou pegar a Clarabella, que tá aqui dentro. Papai pegou eu. É, e eu vou pegar a Clarabella. Olha, chocolate da Dory e do Nemo. Ih, é mesmo, Bia. Vamos levar um pra Clarabella? Vamos, pra mim, pra mim. Ah, pra você também? Clarabella já está aqui. Olha que bonitinha a Clarabella. Quer danoninho? Vou comprar danoninho pra vocês, viu? Epa, eu gosto de danoninho. E gente, agora a Clarabella quer sorvete. Eu vou ter que ir lá fora comprar casquinha pra ela. Aqui o seu sorvete. Divide com a Bia. Bia, olha a chuva. Tá chovendo muito.